pessoal, tudo bem? É, aproveitando que estou aqui ainda, me deram uma Pilsen aqui do Uruguai. Cara, ela tem 5,1% de álcool, mas aí não serve a garrafa, serve direto na taça aqui. Bom, Pilsen nunca foi minha praia, mas essa aqui, cara, ela é muito dos gostos das Pilsens brasileiras, assim, né? Nada demais essa aqui, nada de incrível, mas a cor dela é um dourado amarelinho, novamente, porque é contra a luz, né? Mas é saborosa. Ainda mais que eu ganhei de graça, porque então demorou tipo horas pra trazer a conta, me deram como cortesia essa cerveja aqui, e tá geladinha, e aqui já tá frio, do lado da churrasqueira que eu mostrei anteriormente, fica muito quente aqui do lado, então a cerveja tá caindo super bem. Então, gente, Pilsen Uruguaia, se você estiver por aqui, prove se você gostar de cerveja Pilsen, se não, pode pular essa aqui que eu não recomendo, não é minha praia. Então, gente, saúde, até mais, tchau.